A presidência informa que não há ata a ser lida por se tratar da primeira reunião da comissão nessa sessão legislativa. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento da seguinte correspondência: Ofício. Do senhor Paulo Roberto Xiste da Silva, fisioterapeuta, solicitando o apoio da Comissão de Esporte à iniciativa do senador veneziano Vital do Rego de apresentar o projeto de lei federal no 1153-2019 e solicitando ao deputado Zé Guilherme a apresentação de requerimento para que seja enviada ao referido senador. E ao deputado federal Antônio Brito, sugestão de emenda ao referido projeto. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão, a votação de proposições que dispensam a apreciação em plenário. Projeto de Lei 620-2019, turno único, declara de utilidade pública o Vista Alegre Futebol Clube, com sede no município de Matozinhos. Em discussão, o projeto. Votação. Como vota o deputado Coronel Henrique? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Mauro Tramonte? Sim, senhor presidente. Como vota o deputado Fábio Avelar? Como vota o deputado Elismar Prado? Sim, presidente. Encerra-se a discussão. Eu voto sim. Deputado Zé Guilherme vota sim. Aprovado o projeto. Projeto de lei 1216-2019, turno único. Declara de utilidade pública a Associação Ceará Futebol Clube, com sede no município de Nova Serrana. Como voto em, vo, em discussão, o projeto. Encerra-se a discussão. Como vota o deputado Coronel Henrique? Voto sim, senhor presidente. Nós estamos o, votando o projeto, salve emenda número 1. Um. Como vota o deputado. Mauro Tramonte. Sim, presidente. Como vota o deputado Elismar. Sim, presidente. Deputado Zé Guilherme, eu também voto sim. Aprovado o projeto. Em votação, a emenda número 1. Um. Em discussão. Em cesse a discussão. Em votação. Como vota o deputado coronel Henrique. Voto sim, senhor presidente. Como voto o deputado Mauro Tramonte? Sim, senhor presidente. Como voto o deputado Elismar? Sim, presidente. Deputado Zé Guilherme, vota sim. Aprovado a emenda número 1. Um. Projeto de lei 1310-2019, declara de utilidade pública o esporte social Uberlândia, com sede no município de Uberlândia. Em discussão o projeto. Encerra-se a discussão. Em votação, o projeto pelo processo nominal. Como vota o deputado Coronel Henrique? Voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Mauro Tramonte? Sim, senhor presidente. Como vota o deputado Elismar? Sim, presidente. Deputado Zé Guilherme também vota sim. Aprovado o projeto. Requerimento 4.500-2019, turno único. Requer. Seja formulado o voto de congratulações com Melissa Foster Sodré, pelos relevantes serviços prestados em prol do futebol feminino, como atleta que representou o Brasil e Minas Gerais, tendo conquistado, entre outros títulos, o Tricampeonato Mundial de Futebol Feminino pela seleção brasileira militar, e que atualmente apoia projetos sociais voltados para crianças e adolescentes em Uberlândia. Em situação de vulnerabilidade social. Autor, deputado Coronel Henrique. Em votação, o requerimento. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar, deputado Coronel Henrique. Senhor presidente, prezados deputados, eu gostaria de, antes dessa votação, descrever para os senhores um pouco do currículo da mineira de Uberlândia, Melissa Foster Sodré, que atuou desde a adolescência como atleta. De uma ampla gama de modalidades esportivas. Mas foi no futebol que ela decidiu profissionalizar-se, tendo integrado equipes no Brasil e também defendeu três times no exterior. Jogou na Seleção Brasileira Feminina e na Seleção Brasileira Feminina Militar, pela qual sagrou-se tricampeão mundial. Melissa, há cerca de dois anos, regressou para a sua cidade natal, em Minas Gerais, e vem trabalhando intensamente em prol do futebol feminino. Revelando talentos em projetos sociais voltados para crianças e adolescentes. E tem participado também de eventos e torneios na região do Triângulo Mineiro, no intuito de passar sua experiência para as atletas, sendo uma fonte de inspiração e referência para vários jovens mineiros. Por toda essa história e conquistas, contamos com o apoio dos nobres pares para a aprovação desse merecido voto de congratulações. Em votação o requerimento. Os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, o requerimento do deputado Coronel Henrique. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Esporte, Lazer e Juventude, o deputado que subscreve requer a vossa excelência nos termos regimentais, Seja realizada a audiência de convidados para a entrega dos diplomas referentes aos votos de congratulações com os chefes de instrução dos 33 tiros de guerra dos Estado, subordinados à quarta região militar, e com os prefeitos municipais dos 33 municípios mineiros que acolhem os tiros de guerra, pelos serviços prestados à juventude e à pátria, ao constituírem um polo difusor do civismo. Da cidadania e do patriotismo entre os jovens de Minas Gerais. Em votação, o requerimento: os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Alguns dos deputados querem fazer uso da palavra? Deputado Mauro, deputado Elismar? Eu sim. Pode ser primeiro, Coronel. Pela ordem, senhor então... presidente. Senhor presidente, prezado amigo deputado Zé Guilherme, deputado Mauro Tramonte. Deputado Elismar Prado, é, na data de hoje nós temos um importante marco na cidade de Belo Horizonte, que exatamente 80 anos atrás, no dia 4 de fevereiro de 1940, fundava-se em Belo Horizonte o segundo clube esportivo da cidade, que hoje faz 80 anos, que é o Olímpico Clube de Belo Horizonte. E nesse momento, nós, tão preocupados com a nossa juventude, com os valores e com o desenvolvimento da cidadania entre os nossos jovens, essas iniciativas de jovens que há 80 anos atrás se uniram para a fundação desse tradicional Clube Mineiro e são chamados de os 11 meninos. Foram 11 meninos que se reuniram e tiveram esse sonho de fundar esse clube, que hoje tem muita relevância na nossa sociedade, emprestando especialmente ao esporte amador, aos seus atletas, aos sócios, oportunidades de uma convivência social, oportunidade de saber exatamente os valores que o esporte empresta para a nossa juventude. Então nada mais justo do que nós aqui na assembleia, na comissão de esporte, lazer e juventude, façamos esse reconhecimento, os parabéns ao Olímpico Clube e todos aqueles que o idealizaram e também aqueles que carregam essa bandeira e mantêm o clube vivo até hoje, aos seus sócios, aos seus atletas, fica aqui o meu abraço pelos 80 anos e que mais 80 anos tenhamos pela frente. Vida longa ao Olímpico Clube. Muito obrigado, senhor presidente. Muito bem, Coronel. E quero também fazer das suas palavras um grande abraço ao Olímpico Clube. O presidente do Olímpico é um grande amigo meu pessoal, o Volney. E o Olímpico teve um das maiores times de futsal do Brasil na época. Era é a verdadeira seleção brasileira. Era um fantástico time do Olímpico no futsal. Então, para ver também o Olímpico, 80 anos, voltado para o futebol amador da cidade de Belo Horizonte e que sempre engrandece bastante é, as suas atuações para a sociedade mineira. Com a palavra, o deputado Mauro Tramonti. Sr. Presidente, demais deputados, também faço aqui né, a palavra dos coronel, parabenizando o Olímpico, através do grande Volnei, né, gente boa, né? toda a vida. Né? Então, gostaria também de deixar meu abraço. Sr. Presidente, é o seguinte, para comunicar também, parabenizar aqui a Prefeitura de Sete Lagoas pelo projeto que vai oferecer escolinhas gratuitas de várias modalidades esportivas. Departamento de Esporte e Lazer da Secretaria Municipal de Educação, Esporte e Cultura vai iniciar o projeto social multiesportivos, que vai oferecer gratuitamente a prática esportiva em diversas modalidades para crianças e adolescentes. As inscrições, né? é, vai até o dia... Começou dia 3 agora. O público em alvo são alunos com idade entre 8 e 17 anos, categoria masculino e feminino, para as seguintes modalidades esportivas, voleibol, futebol, basquetebol, futsal, vôlei de areia e... Futevôlei e capoeira. Exemplos desses devem ser seguidos, né? Então as, uh, as inscrições começaram ontem, dia 3. E também, senhor presidente, destacar aqui que vai acontecer no dia 8, agora, na Serra do Cipó, chama Caminhada e Pedal da Lua Cheia, feita pelo Lobos do Mato, que é uma empresa aí que proporciona experiência e transforma pessoas através do esporte. É isso aí. Veio o esporte, incentivou, tem o nosso apoio aqui com certeza, né, senhor presidente? Obrigado. certeza absoluta, deputado, nosso apoio restrito. Deputado Elismar, gostaria. De... Tá bom. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a laboratura da ata e encerra os trabalhos.